Mantenha a carga. Comecemos. Jogue igual você jogou lá na celular no dourado. Abate uma excelente luta. Olha aí matando o Renan. Sai pra lá. Filha da puta, mano, foi tu que empurrou ele, né? Puta, mano, mano, na moral, tu me matou, cara. Tu é um filho de uma puta. Tu errou empurrar nele, ou a investida nele, tu jogou ele pra onde eu tava, aí não tive nem o que fazer, tá ligado? Ele me refletiu e matou. Não tinha refletido, ele tava lutado e matou. Não, pô, é minha rola, mano. Tu não sabe ver. Sou eu, não. Só fica na carga, daquele jeito lá que eu te ensinei. Puta, caralho! Eu não fazia a mínima ideia de onde o Macri tava, velho. Tipo, eu fiquei perdido, eu não tava encontrando ele de jeito nenhum. Você está aí. Ti, brilhando na tua frente. Quase que eu repito o antídoto. Ganhamos! Mano, tem muito bug. Vai ficar nossa gameplay. Obrigado, obrigado, obrigado. Olha aí!